mulheres, sejam muito bem-vindas para mais uma leitura da Meditação da Mulher, Sublime Beleza. Hoje, 14 de dezembro, terça-feira, quem vos fala é Cláudia Bernardes, aqui de Engenheiro Coelho, São Paulo. A meditação traz como título Mantendo a Fogueira. Mantenha-se o fogo continuamente aceso no altar, não deve ser apagado. Levítico 6:13. No tabernáculo, cuja construção foi orientada pelo próprio Deus, havia um véu que separava o lugar santo do Santíssimo e da presença imediata de Deus. Diante desse véu ficava o altar de incenso. Sobre ele, o sacerdote queimava incenso cada manhã e tarde. Suas pontas eram tingidas com sangue da oferta para o pecado e era aspergido com sangue no dia da expiação. O fogo desse altar tinha sido aceso pelo próprio Deus, conservado de maneira sagrada. Dia e noite, o santo e suave incenso perfumava os compartimentos sagrados e se espalhava ao redor do tabernáculo. Hoje, não precisamos de um altar para nos dirigir a Deus, mas a necessidade de manter um fogo aceso continua, o fogo da relação verdadeira, constante e íntima com Ele. Se esse fogo arde diariamente em você, certamente é porque está vivendo uma inspiradora experiência que não trocaria por outra. Mas talvez você não se identifique com esse entusiasmo. Envolvida com a igreja ou não, você pode estar vivendo uma vida dolorosa e destrutiva espiritual e emocionalmente, que não lhe proporcione nada além de desapontamento. Um dia, Deus fez um chamado a várias mulheres: venha e siga-me. Nenhuma das que aceitaram esse chamado tinham noção da repercussão dele em sua vida. Simplesmente sabiam que estariam seguindo alguém que as amava, que desejava torná-las grandes aos seus olhos. Então, permitiram-se ser conduzidas por ele. Ao viverem essa experiência, mulheres tímidas e acanhadas se tornaram ousadas e sua influência extrapolou a vida de cada um na terra. Você tem passado tempo suficiente com Jesus para manter a fogueira ardendo? Ou deixou de providenciar a lenha e o que restou é apenas um montão de cinzas e frio? Não alimentar a chama que a move a seguir e servir a Deus, ela esfriará, tornando-se um monte de cinzas, e sua vida espiritual se transformará em indiferença, frieza e frustração. Fogueiras desatendidas apagam e se transformam em uma pilha de cinzas. Coloque lenha no fogo a cada manhã e o fogo sempre arderá. E você amará mais as coisas do céu e menos as deste mundo. Mantenha seu altar em chamas até estar na eternidade com o Criador e Salvador Jesus Cristo.